Ao vivo, com toda essa energia. Uhul. Muito legal, meu amigo Evandro Tiburski e Fábio Terada. Prazer estar aqui. Cara, muito legal, muito legal mesmo, sempre é muito legal. E a nossa história já não é de hoje, né, Evandro? Já vem de muito tempo. Século passado. É, século passado. E o Evandro é um cara que está sempre à disposição. A gente liga, ele vem, vocês vêm. Sempre. Sabe? É enorme, né, pra nós. Com um recorde de visualizações no YouTube. Amém, graças na a Deus. Região metropolitana, que está no Rio Grande do Sul. Exato. Não sei se tem alguma banda hoje, eu desconheço uma banda, assim, pelo menos que a gente tenha contato, que tenha tanto apoio das redes sociais, tanto compartilhamento como vocês têm. Graças não é verdade? Como é que está o Ibope de vocês no YouTube?
Cara, a gente está comemorando, graças a Deus, os nossos 30 milhões de acessos. 30 milhões de acessos? Isso, 30 milhões não são 3 milhões nem 300 mil, é. 30 milhões de acessos. Isso é uma loucura, cara. 400 mil curtidas, né, no Face também. De likes, né, fãs, graças a Deus. Vocês já estão levando uma mascada nisso aí do Facebook lá ou não? Não está rolando ainda, não? Ainda não entrou, ainda não entrou. Do Zuckerberg, ele não tá caindo com nada, não? Ainda não. Na real, assim, a Over hoje, a gente tem a seguinte filosofia. Espalhar o máximo que a gente puder. Claro que sim. E isso vai ser consequência. Então a gente está se aproximando entre todos os vídeos já de 1 milhão de compartilhamentos, juntando todos os vídeos. Que é um número muito grande, graças a Deus, que aconteceu com a gente. E essa música, a gente começou com ela porque foi a primeira música que a gente fez desse jeito. A gente estava no ensaio da antiga Overdrive, que era uma banda e tal. Uhum. E eu comecei a fazer essa frescura aqui. Uhum. Daí o Renato, que trabalha com a gente, falou: cara, um DJ no baixo. E aí, acabou dando isso. Postou e foi. E alguma programação de bateria, vocês não pensaram ainda? Já pensaram? Tem, não? Tem? Tem show, na verdade, né? Ah, tá rolando já. Overdrive Duo, então vocês fazem tudo, né? Isso. Então, o Evandro, multi-instrumentista, tu é um excelente baixista, é uma coisa, sabe? É incrível, sim. Cantam bem, tocam bem, então é. É, num show ao vivo que a gente tem feito no Brasil, alguns já fora, a gente está com uma agenda, vai um baterista junto, que é uma bateria eletrônica, o Roland também, e aí ele faz essa questão rítmica, às vezes com beatbox eu faço também, vai embora, e quando rola só os dois a gente faz nessa mistura. Mas é bem louco, assim, a gente meio que tem um cronograma, mas vai rolando conforme a galera. Sim, claro. E o looper, vocês estão usando alguma coisa de looper? Nada. É tudo no dedo, que nem tu viu aqui agora. Não tem overdubs, não tem... Só overdrive, overdubs não. Só overdrivers. Overdubs. Sim. Assim como tu viu agora, senta, pluga, não tem nada rolando no dedo. Até porque, eu sou suspeito, porque eu sou meio adepto de loop, eu gosto de loop. A gente curte também. Eu até tentei fazer alguma coisa, mas eu não tenho muito saco de ficar ali esperando. Então, daqui a pouco eu começo a me irritar, porque quanto mais tu vai enfeitando, pior vai ficando, tu entende? Tu começa a botar muita coisa, daqui a pouco fica uma massa sonora, um bolo ali que, né, que tu mistura muito. A gente procura menos é mais. Né, e exatamente, é isso que eu ia falar, porque aí um baixo e um vocal. Isso, né? E tá rolando a rítmica. A percussividade também, né? Isso. Sim. Ah, muito legal. É como ela falou, tem clipes com violão, com guitarra, cello, com cello. Agora, né? O cello. Ela também toca piano. É que assim, exatamente, é que assim, acompanhar o trabalho de vocês é uma coisa meio difícil. Por quê? Porque é muito volume de trabalho, é muita coisa. Então tu assiste um, tu assiste o outro e, meu Deus do céu. Aí daqui a pouco toca o telefone, tu precisa sair, cara, que legal isso aí, tu volta, aí tu assiste de novo. Eu assisto vocês assim. Ah, legal. Sabe, eu e compartilho também, à medida que eu consigo compartilhar. É. Até porque vocês pedem volta e meia, né? Se quiser, compartilhe com esse tal, com certeza. É o que movimenta e faz o nosso trabalho acontecer. Ah, né? Muito legal, cara, muito legal. O que nos deixa feliz também, a Fábio sempre comenta nesse aspecto, é que a gente conseguiu abranger uma... Atingir várias taxas etárias. Sim. Acabou de chegar, antes da gente entrar, uma foto de dois... Tem 8 anos, 7 anos, não lembro. Criançada. Uma foto assim, overdrive e tal. E pessoas dos outros países, 60, 70, 80 anos também. Tem um mapeamento assim do que isso tem, né? Eu tenho site, então a gente fala ali. Tem galera que assistiu nos Estados Unidos. Eu tenho gente na a gente tem esse acesso. Na República Tcheca, né? Não sei quem for assistir de mim lá na República Tcheca, não entendeu nada. Mas a música é uma linguagem universal. Então é. Aí vocês têm mais ou menos esse mapeamento. Tem muita coisa nos Estados Unidos, Inglaterra. Ver. Tem, é muito legal. Japão? Japão bastante. Rola também. Rola. Estamos negociando um show em Nagoya. Nagoya? Ah, é? É, Japão. E a tua família tem vínculo? Como é que sim, na verdade, os meus avós, por parte materna, são de lá, né? Vieram de lá. Mas então, ela minha tem mãe família é, no Japão ainda. É pura. Sim. É, eu tenho tios, primos, né? Tem bastante gente que mora lá. Tu assistiu a entrevista da menina aquela, que inclusive eu sigo ela, adoro ela, conversei com ela já, que é uma menina japonesa que canta em português. Não cheguei a acompanhar. Assim, mas tu conhece ela? Provavelmente sim, agora enfim, só por... Mas essas conexões é uma coisa impressionante. É muito legal, né? É muito legal. Você falou dos Estados Unidos, na realidade, há menos de um mês atrás, a gente teve uma coisa acontecendo na nossa vida espetacular, se quiser depois colocar o vídeo para provar, tá ali à disposição. Sim. A gente assinou com Bob Eli, que é o cara que produziu John, Elton John, Stevie Wonder, Red Hot Chili Peppers, nossa querida Whitney Houston, também. Ele gravou todas, Chris Brown, Jay-Z, ele gravou todas essas pessoas, ele nos achou na internet através do Robert Usen,
né? Que a gente, ele vai ver isso, que a gente manda tudo pra ele, que assinou a nossa produção na Flórida, a gravadora. É aquele vídeo que tu mandou pelo WhatsApp, né? Exatamente. Então a gente vai, Alex, Marlon, depois a gente vai colocar esse vídeo, eu vou mandar pra vocês, a gente edita daí, coloca esse vídeo, é um videozinho de... Isso é um vídeo de... 45 segundos. 45 segundos. É, ele coloca junto daí, vamos colocar... Onde ele dá as boas-vindas pro Overdriver, isso. Ao selo da gravadora. Legal. Hi, I am Bobby Eli, Grammy-winning record producer, songwriter, and musician from Philadelphia, and I'd like to welcome the Overdriver duo to my new label, Groove City Entertainment, and I know that we are going to make some great music together for the world to hear. Que é uma gravadora linkada com a Warner Music Group Mundo, né? Meu Deus! Então a gente lançou agora mês passado o Undercover, que é o nosso álbum com essas músicas, uhum. Que graças a Deus tá vendendo muito bem na internet pela iTunes, Amazon. Uhum. Uhum. Os caras pagam direito autoral. Então é com eles, né? Ah, isso é uma maravilha, né? Porque é uma dor de cabeça. É. E agora, em 2016, a gente tá indo pra lá, pra Flórida, né? Pra fazer as nossas autorais, pra gravar lá mesmo. A gente já tá em produção, a gente grava uma coisa aqui, ele linka lá. É, meio, a gente linka, né? Sim, não, é só o fato de masterizar nos Estados Unidos. Nossa, é outra coisa. Já é outro, com esse carro, né? É outro nível, né? Tem mais uma? Tem sim. Oba. Vamos lá, Waves. Legal. Fazer essa aqui, que é o nosso, até então, carro-chefe, que é a música que nos revelou aí, literalmente. Legal. E que tá com 15 milhões de acessos. 15 milhões de acessos. É, eu tenho lapela aqui. Posso cantar nesse direto? Pode cantar no direto? Pode cantar, pode cantar. Posso deixar pra ti aí, que fica melhor. Isso. Esse vídeo a Fábio mostra aí, The Best Girl. Que beleza. Dois, três, é. Cortou aqui. De novo, que é gravado. My face above the water, my feet get touch the ground, it feels like I can see the sands and the horizon every time you are not around. Slowly drifting, drifting away, wave after wave, wave after wave. Slowly drifting, drifting away, and it feels like drowning, pulling against the stream, pulling against the. Thank you.
assim, ó. Essa dinâmica de show. Eu assisti um show de vocês na. Acho que foi na Feira do Livro, Festival Nossa Música, um evento aí. Enfim. E aí. A gente vai agora encerrar, porque no segundo bloco vocês vão contar como é que foi essa história. Como é que é essa história de palco, assim, de vocês? Porque a gente nota, assim, que tem uma... Primeiro tem um fã-clube. Tem. Tá? Tem um fã-clube. E tem uma galera, assim, que conhece as músicas, canta junto, grita. Então, no segundo bloco, depois do recadinho dos nossos apoiadores, a gente vai conversar sobre isso, tá Perfeito. Bom? Legal. Over. Sim.